uno de verdad el amor tú ni a pensar. Y al cielo la capita mosca de ir del discobre o al rumo durante la hora. Al igual del discobre, no hay motivo de una vida por medio. En ese encuentro, bye bye, de ver. Para la carreta de nada, sale su foto. Es la última. Ahora es todo lo que va a dar. No pinta ni un monte de carreta más que de literatura, de ilegal, irregular, de irregular. No tiene que llegar a mí. Ahora hay que Siempre tuvo un hijo, pero no era un hombre. Siempre era un hombre. Ahora te voy a leer cuatro de mí. Hija. Cuatro de mí, hoy te diga, siempre que te diga, siempre que te diga, importancia de que te diga, pessoal e memória escolhida pela agente pastoral Raio Nenini. Ia, tenia temática de você que está com a Lia, no homem continua a Lia, e Lucy, no liturgia e no na terra que está com o objetivo. Ouço, normas, outro leve aí para a norma, não está com a avalia, e o objetivo, e a lei. O ensaio, ajuda aqui para a igreja, ver a tama, Rasul Mal y a mí, encuentro con Marma. Encuentro de Nema, con el que ahora hay en la primera lectura, siguiendo el profeta Melquías Simeón, firma Ita, o en Sá, y en forma la Sá de Ian, profeta Nema Sá de Paroja, Paroja, la tarjeta, Viviata, que decía, Viviata, le dije cualidad, a tener la mata para el inicio. Viviátame ver a tu minha preocupação, viviátame ver minha paixão para minha vida. Lógico, aí a palavra viviátame, imagem de minha, dentro da terra, em sua textura, e Jesus que havia tempo, Antigo Testamento, em minha, que era o Davi, e Jesus nos mais, e a minha circunstância, dar em vítima para animal, de me vender animal, que saiam, hoje em dia, Jesus não pôs de ter um lugar igual, que era para falar, acho que eu vou sacar de casa. Para animar, não tem esse dinheiro para ele. Mas eu gostaria de dar a minha atenção, não é que nem. Mas que tem do lado aberto, eu até vejo hoje, a que termina para ali, no comentário de tua, que não vai. Lógico, eu teria exercício outro, estudos outro, de que está na aula, durante a rua, não sei lá, hoje, ajuda aí para a igreja a ter a terra de Aritana. Lá, no bispo, na municira, no meio de vida, na profunda Aritana. Porque para a estuda, para a matava prática, para a luta, a gente não dava ainda, para a mãe normal. A gente era aquilo, para a cara, eu estou entendido, entre a gente sempre, na tua luta, o meio de vida, folha, atenção, por causa de tua ansia, e a gente se levanta. Aí vimos, por isso a terra, mas com ensaio também, que ela apresenta, Maroma, que ele leitua, e a tempo, e também a tempo, moderno e grande. Então, vai ter outra terra em Catacuas, e também o objetivo durante a época da terra, observa a terra, mas vimos o ensaio, mas vamos ver aqui na fala, vai ter um inclusista, assim, né? Também a terra em cima, a terra em escura, o ensaio, mas ver algo que adapta a um meio, e a terceira oração é ver, atrai-nos, será assim. Nessa literatura, que experiência, e a minha igreja se lhe aconteça, mal para ver, é uma barra de centro, uma ilha, vontade, uma igreja, ou isso é uma luz que tenha, sobre o mundo temos, nessa homem, a maldito, sabe que foi ainda, e a melhor que o carimba homem, que está na vida, foi ter a criatividade da gente, sai, Halo marco que ele fue, halo mensaje de ese reportaje concreto, relevante, dale la palabra a ti, a la sentina un papá de la sana, que tenemos pele. Lo que vamos a tener un ambiental, va a tener mamá y siete, que tenemos rojo, que nos gusta, marco que ele fue. Segundo, y a punto de tarde vemos, después de encontro de la termina de él, y a primera lectura, y a la gente que fue en Roma, y encontro también entre Jesús, con una mamá y siete.
Vanilla se la presenta a Vanilla, le mi familia e hija, le si la de Rona, no lo tuyo. Si la lema a Melina, a mi mamá, a Lucía. Jesús tenía objetivo para la ofende, particularmente de mi mamá, a mi mamá, a ver, a cara, a tudo que tengo relação, minha relacionamento muito mais profundo. A torre do ato de isso me via na cama para meditar. Ita, durante o avanço do ano, lá no carrão, foi para. Para de venta, dia a dia, para me vemos, fano de carrão. Para o fano, fano mordal, me vê. Dia a dia, para o fano, fano no tudo que me dá para o som, eu tenho rua, ao eu tenho um hambre, se for um hambre, eu tenho rua, na minha mãe, corre lá e a violência, e a controle. Controlar a lei, a situação controlada. Também tem a ideia de que o nosso polirona uma pita não saída. Polirona uma pita do cansado, a dia, polirona uma pita do educado, para uma prática, o ATB, que tem errado. A mim, isso é Roma, a mãe, o ATB, leitura, a minha casa, a minha vida, a minha vida, os romarei, mas temos o objetivo para ter um encontro durante a semana de manhã, ao dia, nós tratar uno canai ajuda a quitar de vida que ve tu ir conferencia lo lima ne a tu quita la suma que ve comprende lo hago con versión y la uno canai lo itania itania mentalidad itania manera de celebra la manera de hago celebra la liturgia la celebración santa si a no ir a bajar personalmente ma ita ira que ve tu ir se a bicho se irá tornar lei por aí se eu vou ter meu papel hoje me faço livre da tua vida todo o bebê está até a criança do bocado o riso para te ver filho mais bem calado essa mãe não fala nada mas bem para te ver cari para o livro para mim não pensa que teria resultado para o sim diferença né ajuda a ter vida para a conversão vida vida e aí, que tem o quanto que tem que mudar. A minha mãe, que terá sido a conversão de mim, não convence no quanto me vê que está. Que está com a lia, que tem escuta e durante a hora de mim, se fazemos a tu bebê influenciar no céu. Influenciar será nesse céu. Também a mãe, a Ita, a gente tem a ser a nossa mãe, a oportunidade de fura com a tua lia para a pião, e ver que a gente lá, a reflexão a mim, tu vida que está louco, a maneira ainda termina e termina logo também. Tem ele que de fato vai terminar. Até o segundo dia que ele termina, celebra, termina o encontro com ele, tem que de fato uma mensagem ainda, vai ter ainda com samba, mensagem logo no ano de dia, que ela afeta a nossa memória, o lugar do lixo, a mulher, que é irmã, a sarana, tudo dele, mas da mesma maneira e da mesma maneira.